Levante-se a esperança. Quando os homens são abatidos, então dirás: Ali é a exaltação, e ele salvará o humilde. Jó 22 horas e 29 minutos. Levante-se a esperança em Cristo. A poder na palavra de Deus em sua boca. Sua palavra sempre produzirá resultado quando você a falar pela fé. Entenda isso: o poder de elevação de Deus está em sua boca. Portanto, não fique quieto. Fala a palavra. Dê a palavra. A palavra de Deus em sua boca é Deus falando, e não há nada na Terra que tenha poder suficiente para impedir a palavra de Deus de cumprir tudo para o que foi liberada. Aleluia! Sua vida vai na direção de sua boca. Nossa escritura de abertura diz que quando os homens são abatidos, você deve dizer que é elevação. Não se junte a eles para falar de medo, não se junte a eles para falar de falta, não se junte a eles para confessar que o mundo não é mais seguro e que as coisas estão difíceis. Não se identifique com isso. Seja humilde e aceite o testemunho de Deus. Fale a palavra de Deus independentemente de seus sentimentos ou das notícias ao seu redor. Aleluia! Você tem a responsabilidade de dizer apenas as coisas que estão de acordo com a palavra de Deus. A sabedoria de Deus fala assim: Deixe o fraco dizer que sou forte, deixe o pobre dizer que sou rico. No momento em que você confessar a palavra de Deus, seu poder será ativado para você. Glória a Deus. O que você diz é o que você obtém. Quando você diz isso, você é impulsionado para cima. Dirás que é um levantamento. Começa a praticar a palavra de Deus. Então, da próxima vez, quando alguém perguntar como você está, não reclame. Você só pode ter autopiedade em troca e isso nunca mudará a sua situação. Fala a palavra, declare que você está acordado e Deus o manterá acordado. Se você age pela palavra de Deus, a Bíblia diz que você não saberá quando o calor chegar. Júnior 17:8. Eles terão que lhe dizer que as coisas estão ruins porque você carrega uma atmosfera diferente. Seu raciocínio é diferente e, portanto, as coisas que acontecem com você são diferentes. Aleluia. A vida é linda e é tão fácil seguir a Deus se você entender seus princípios. Uma das maiores ferramentas que a Bíblia nos revela é a nossa boca. Com a boca você pode mudar e traçar o curso de sua vida. Com sua boca você pode ter o melhor emprego do mundo. Com a boca, você pode ter qualquer coisa e fazer com que as coisas trabalhem para o seu bem ou para a sua destruição. A Bíblia diz em Provérbios 18 horas e 21 minutos que a morte e a vida estão no poder da língua, e quem a ama comerá do seu fruto. Aleluia! Há bons frutos na sua boca. Toque nele. Use o poder de sua boca. Use-o para sua vantagem. É o seu maior patrimônio. Não o use para amaldiçoar os outros ou a si mesmo. Use-o para construir a si mesmo e aos outros. Você pode começar dizendo algo bom para si mesmo todos os dias. Quando você ficar diante do espelho, diga a si mesmo: você é um sucesso, você é um vítor e não uma vítima nesta vida. Chame seu nome e diga a si mesmo que você é lindo e maravilhosamente feito. Salmo 139, 14. Com sua boca, você pode tornar seu caminho próspero e ter bom sucesso. Um dos princípios de sucesso revelados na Bíblia é o uso da boca e também Deus nos mostrou como fazer de nossa boca uma fonte de vida. Em Josué 1, 8 ele diz: Este livro da lei não se aparte da tua boca, mas medita nele dia e noite, para que tenhas cuidado de fazer conforme tudo o que está escrito nele. Fará com que o seu caminho seja próspero e então você terá muito sucesso. Observe que ele diz que este livro da lei não se afastará de sua boca. Tão importante! Então, ele diz que a maneira de mantê-la na boca é meditando dia e noite nas escrituras. Se você meditar sobre isso dia e noite, certamente o terá em seu coração e então fluirá de sua boca, e uma vez que o tenha em sua boca, você será capaz de tornar seu caminho próspero e terá o bem-sucesso. Eu oro para que você obtenha esta revelação. Você pode ler isso novamente até que você pegue a revelação. E também você notou que este versículo não diz que Deus o tornará próspero, mas que você se tornará próspero e terá bom sucesso ao seguir este princípio. Nem todo mundo tem um bom sucesso na vida. Alguns têm sucesso, mas não são bons. Os princípios da palavra de Deus farão com que você tenha bom sucesso e não acrescente tristeza. PV 10 horas e 22 minutos. Aleluia! Sete pensamentos de tesouro para ponderar. 1. Um, o poder elevador de Deus está na sua boca. Jó 20, horas e 29 minutos. 2. Sua vida vai na direção de sua língua. Provérbios 18 horas e 21 minutos. 3. Você tem a responsabilidade de falar e dizer apenas as coisas que estão em linha com a palavra de Deus. Quando os homens são batidos, não junte-se a eles para confessar que você está baixo demasiado, não junte-se a eles para falar de seu medo em vez de dizer que é levantamento. Jó 22 horas e 29 minutos. 4. A sabedoria de Deus fala assim, deixe os fracos, dizem que sou forte, deixe os pobres dizer que eu sou rico, o poder de Deus está ativado quando você fala. Romanos 10 horas e 10 minutos, 1 Coríntios 2, 7. 5. Seu maior ativo é sua língua, tape no poder de sua mota. Use para sua vantagem. Você pode ter e carregar o curso de sua vida com sua boca. Provérbios 18 horas e 21 minutos. 6. Com sua boca, você pode fazer seu caminho próspero e ter o M bom sucesso. Não é responsabilidade de Deus, mas sua. Josué 1.8. 7. Aviso que a Bíblia não disse que este livro da lei não se partirá do seu coração, mas da sua boca. Se você meditar sobre o dia e a noite da palavra, certamente o terá no seu coração e naturalmente sairá da sua boca. Josué 1.8. Oração. Precioso Pai Celestial, obrigado pela revelação de Sua palavra e por colocar o poder em minha boca. Eu declaro em nome de Jesus que sua sabedoria está operando em mim, fazendo-me dizer e falar apenas as coisas que são consistentes com sua provisão para mim em Cristo. Eu sou elevado e abençoado no nome de Jesus. Amém. Outras citações. São como árvores plantadas à beira de um rio, com raízes que penetram profundamente na água. Essas árvores não se incomodam com o calor, nem se preocupam com os longos meses de seca. Suas folhas permanecem verdes e nunca param de produzir frutos. Jeremias 17, 8. Torne-se o M apoiador https://www.facebook.com.br como se barra 790351734481852. Leitura adicional. Livros. Obtenha uma cópia dos Pensamentos de Tesouro da Amazônia e outros livros do autor. Disponível em todo o mundo, pesquise Dogs of Treasure Digest e se você estiver no Reino Unido, consulte o link abaixo. Em um mundo onde há tanto medo e informações negativas, você precisa da mentalidade correta e do material certo para construir sua fé. Apresenta a vocês a melhor ferramenta de construção de mentalidade e fé para o seu sucesso. Pensamento de tesouro é mais do que o um M-Livro, é poder em suas mãos. Você descobrirá neste livro o poder criativo da pessoa humana, os mistérios e segredos revelados da Bíblia e como ganhar diariamente e ser o um M-Sucesso Absoluto com os princípios da Bíblia. Pensamento sobre Tesouro Digest, 7 livros em UEM, volume livro 1, https://www.amazon.seu.uk/barra, ref=cm__sw__r__uá_apa_i. E também, se você preferir a brochura, veja o link abaixo para fazer o pedido. O livro está disponível em Kindle e Brochura. Pensamento de Desordai Digest, sete livros em UEM, volume https wwwamazoncom seu ref r underscore, a underscore, i. Oração de salvação. Esperamos que você tenha sido abençoado por esta postagem. Se você não recebeu a salvação, se você ainda não recebeu Jesus Cristo em sua vida. E se você quer experimentar esta vida de Deus, que estou compartilhando com você, então eu o convido a fazer de Jesus Cristo o Senhor da sua vida orando assim. Ó oh Senhor Deus, eu creio de todo o meu coração em Jesus Cristo, Filho do Deus vivo de acordo com Romanos capítulo 10, 8. Eu acredito que Ele morreu por mim e Deus o ressuscitou dos mortos. Eu acredito que Ele está vivo hoje. Eu confesso com minha boca que Jesus Cristo é o Senhor da minha vida desde hoje. Por Ele e em Seu nome, tenho vida eterna. Eu nasci de novo. Obrigado, Senhor, por salvar minha alma. Agora sou um filho de Deus. Ela? Parabéns. Você agora é um filho de Deus. Para receber mais informações sobre como você pode crescer como cristão, entre em contato conosco ligando para a nossa fila de oração ou envie o texto Salvação para 07450676642 e ligaremos de volta e oraremos com você.